Quarenteners, como é que vocês estão? Vocês que estão ficando em casa, estão surtando já, igual eu? Meu Deus do céu, eu não aguento mais ficar dentro dessa casa. Não tem mais o que eu fazer. Mas eu já treinei, já fiz yoga. Tô destruída, me arrependi até o último fio de cabelo de inventar de fazer exercício nessa quarentena. Tô toda descabelada, meu cabelo tá encardido, olha aqui, ó. Meu Deus do céu. Mas tamo aí. Vocês deram a ideia de fazer um vídeo mostrando o que eu tô fazendo na quarentena? Não que eu esteja fazendo alguma coisa de super interessante, mas eu tô fazendo. Inclusive, não arrumei nem minha cama ainda. Mas pelo menos o de hoje já tá pago, né? Inclusive, quantas vezes vocês estão carregando o celular por dia, gente? Porque eu tô carregando pelo menos 3 vezes por dia. Eu não saio desse celular. E olha que não é nem pra ver notícia, é pra falar abobrinha com os meus amigos, pra ver vídeo e pra ver live, né? Porque é a única coisa que a gente tem pra ver nos dias de hoje. Nem fazer skincare eu posso, porque não tem um caralho de uma máscara na minha casa. E essa minha última TP me destruiu o meu rosto, olha. Eu tô acabadíssima. Receita de hoje, vegetariana, vem mostrar que você trocou de roupa, você penteou o cabelo. Tô, e eu tô com a mesma roupa, descabelada, ó, dá oi. Não é a Palmeirinha, tudo gente, bem? É a minha mãe. Fala que receita, que a gente vai fazer com almoço. Ai, que ótimo que o meu pai ligou o aspirador, não dá convidada. Já acabou, pai? Já acabou, Jéssica? Que Wi-Fi, gente? Agora a gente pode conversar. Se você não come carne, você come o quê? O que que come, mãe? Fale a receita que nós vamos fazer hoje. Conte lasanha de berinjela. Lasanha de berinjela. Minha mãe pediu pra avisar que o jeito que a gente vai fazer não é o mais saudável. Tem outro jeito de fazer mais saudável, que é não empanando a berinjela. Não fritando. Não fritando, nem também, mas a gente vai fazer do jeito mais gordo que tem. Que é mais gostoso. Que é mais gostoso. A minha mãe deixou, ó. O que que tem aqui dentro, mãe? Água com sal. Por que que deixa com água com sal? Vai tirar a acidez da berinjela. Vai tirar a acidez da berinjela. Isso é muito importante. Uma meia hora na água com sal. Meia hora na água com sal. Aí agora a gente vai empanar e fritar ela pra fazer a lasanha. Gente, que passa verdade. Só no ovo e na farinha. Tem gente, eu vi no Masterchef, a pessoa não sabia empanar. Depois, na hora de fritar, solta toda a milanesa. Ó, pega a berinjela, aí passa na farinha de trigo primeiro. Eu tô me sentindo muito Edu Guedes, gente. Mas isso aqui tá certo? O quê? De empanar desse jeito? Ah, minha mãe me ensinou assim. Aí depois que passou na farinha de trigo, põe no ovo. Ó. Claro que tô! O período de quarentena tá aqui, tá ficando em casa, quem tá podendo ficar em casa. É ótimo pra tentar as coisas
que você nunca tentou. Principalmente as pessoas que falam, ah, eu queria tanto parar de comer carne, não consigo, mas nunca tentou. Aproveita pra tentar. Coloca no YouTube, tem um monte de receita legal. Aqui em casa a gente quase não tá mais comendo carne. Muito pouco. Você e o pai, né? Quando come, come um peixe ou um franguinho. Ai! Eu vou te dar um gancho, porque tá difícil. De antecipar, né? Eu acho justíssimo. Olha como a berinjela fica com uma carinha boa. Quando faz com essa farinha, ela fica uma milanesa mais grossinha, tá? E não precisa deixar ela muito escurinha, não. Deixar mais clara, assim fica ótimo, tá? Olha que cena bonita. Num dia a gente é jovem e no outro a gente tá cozinhando com pano de prato no ombro. Vai estar fazendo molho e a gente vai montar a lasanha daqui a pouco. Mas também não pode mostrar a marca, né? Porque não tem ninguém falando pra gente. Gosta? Uma pinguinha. Ah, olha de onde eu aprendi a beber. Vai fazendo e vai tomando uma cachaçinha. Ela tem cara de boazinha, mas você que bebe, que nem um opala. Essa cachaçinha sou eu que preparo aqui. Eu faço umas conservas aqui em casa. Quem quiser, eu tenho acho que uns 10 tipos de cachaça diferente. Licor, quem quiser pode vir aqui tomar. Olha isso, combina, gente! Família, vem aqui tomar. Ela não me oferece isso, não. Você tá de quarentena. Quero saber como é que vai ser minha vida depois que tudo voltar ao normal, já que eu tô cagando nela, me acostumando a tirar um cochilo todos os dias depois do almoço. Eu tô lascada. Aguentando mais quase sem fazer nada em casa. Já lavei o cabelo, já hidratei. Tô procurando alguma coisa pra fazer. Na verdade, assim, fazer coisa a gente tem pra fazer, né? Do tipo assim, a matéria acumulada da faculdade. Agora pergunto se eu quero. Inclusive, deixa eu tirar o óculos que tá dando reflexo. Um monte de gente perguntou nos meus vídeos da minha faculdade, como que eu faço pra fazer a faculdade voando. Quando eu comecei o canal no YouTube, eu fazia faculdade de enfermagem presencial aqui em Mogi. Eu fiquei 2 semestres e tranquei, porque eu não consegui. Não tinha condições. Eu, tipo, ficava 5 dias sem aparecer na aula, e aparecia 1 dia, e ficava mais 5 dias. Não tinha condições real. Aí fiquei 1 ano sem fazer nada, e agora voltei, mas não tô fazendo faculdade de enfermagem. Eu tô fazendo faculdade de ciências biológicas, e é 100% EAD. Se eu já não tinha disciplina pra estudar presencial, quem dirá? EAD, né, amores? Que é a beleza da mulher brasileira, né? Olha isso. Gente do céu. Eu não tô nem gastando maquiagem. Eu tô ficando assim o dia todo. Descabelada. Com a cara toda cagada. Não sei mais o que eu faço, gente. Já cansei de ficar sem ter o que fazer, de não poder sair na rua. Mas acho que a gente vai fazer bolo de cenoura, porque a gente tinha combinado. E comer é uma coisa que a gente sabe fazer bem nessa casa. Agora eu vou secar o cabelo, porque pelo menos o cabelo limpo eu tô. Ah, a gente vai comer pizza de tarde também, quer dizer, mais tarde. Concluindo, a gente só tá comendo. Eu tô treinando igual uma louca de manhã.
Tô conseguindo levantar daqui, não conseguindo mexer a minha perna de tanta dor. Aí que eu faço? Almoço uma lasanha, janto uma pizza. Tá certinho. Agora sim, me sinto outra pessoa, de cabelo lavado, seco. Gente, comenta aqui embaixo o que vocês estão fazendo pra passar a hora, que eu não tô aguentando mais. Pelo menos eu tô treinando. E aí eu mudo a minha frase, né? Eu troco do querer ir pra rua pelo não aguento de dor no meu corpo. Que eu não tô aguentando de dor no meu corpo. Pus até outra roupa. Que eu não aguento mais ficar de pijama. E a gente vai fazer bolo agora. E vai assistir um filme. E aí depois do filme eu vou pôr pijama de novo. Minha mãe ensinou uma coisa pra mim e eu faço isso desde criança. Tô com 24 anos nas costas fazendo isso. A gente faz bolo e aí ela deixa a massa crua pra eu comer. Porque a noite passada eu dormi super tarde e acordei cedo, então eu tô morta de sono já. A gente fez o bolo de cenoura, a gente comeu o bolo de cenoura, a gente assistiu o filme e agora eu tô indo dormir. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de se inscrever no canal. Não achem que eu esqueci, eu vou fazer um vídeo comemorando os 2 e 3 mil inscritos. Só estou pensando ainda no que eu vou fazer, que eu não quero fazer uma coisa tão repetitiva. Coisas tipo assim que todas as outras pessoas já fizeram. Mas vai sair. Relaxem, tá bom? Beijo!